E aí, gente, como é que vocês estão? Tranquilos? Bem-vindos a mais uma live. Hoje a live vai ser bem mais curtinha, bem mais tranquila, só pra gente conversar. Aí, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Cara, eu tô bem. Deixa eu botar aqui. Change the text the timer ends. Ok, hoje a live vai ser bilíngue, ou seja, eu vou provavelmente falar a maioria do tempo em português, mas a legenda vai estar em inglês. E se alguém precisar, eu falo inglês com a pessoa. Peguei 10 horas no Hollow Knight. Vambora, vambora. Tô jogando bastante Overwatch, gente. Joguei bastante Overwatch nesse final de semana. Joguei bastante Minecraft, mas não jogar. Eu fiz mais o negócio que eu preciso fazer pros vídeos, que eu não posso falar ainda, mas são uns projetos bem legais. E aí, Scott? E aí, Marco? E aí, VHS, mano? Como é que vocês estão, gente? E aí, Marina? Bem-vinda à live. E aí, Wolf? Como é que você tá? Mano, o Ana Filipa não voltou, galera. Era provavelmente um código. Mas foi bem triste, cara. Foi bem triste. Eu peguei Minecraft. Pera aí, eu joguei Minecraft demais, eu acho, entendi. Aí é bom, aí é bom. Aparece um código? Não. A Juana Filipa, ela basicamente tava escrevendo tudo com número e tudo mais, então provavelmente era um código. A gente não sabe se realmente era, mas quase certeza que era. A Juana Filipa não voltaria assim do nada. Por isso que o Slime não entra no QSMP. Quando entra, tem isso. No aniversário dele. Mano. Véi, doideira, mano. Mano. O personagem do Slime Psycho deve ter ficado muito triste, mas tipo assim. O Slime Psycho provavelmente. Véi. Cara, muito foda. Não, o cara é muito bom em atuação, cara. Muito bom. E aí, Stopper, bem-vindo à live. Batatinha, tu tá ligado no Blue Sky? Tu já tem Blue Sky? Às vezes eu lia em português o que ela escrevia. Nope. Mas tu não sabe o que é então? Pô, não sei, a legenda parou de funcionar, tá vendo? A legenda não. A fonte do chat. Tinha uma fonte diferente aqui. Dá um refresh aqui nela. Eu sei que vai ser mais exclusivo do criador. Sim. Eu tô recebendo um código a cada 2 semanas. E eu tô pensando em enviar pros moderadores aqui do canal. Acho que é uma boa. Daí vocês entram já e salvam o arroba de vocês. Hackearam a fonte. Pois é, mano. Pois é. Não sei como é que faz para voltar. Provavelmente é bug. Então vou só esperar. Deve ser servidor dos caras lá e tudo mais. No mames, no mames. E aí, gente, como é que vocês estão? Eu vou te mandar, na verdade, agora. Daí você. Deixa eu só confirmar se é o código certo. Porque um deles eu enviei pra uma pessoa, só que até agora não usou. Então não sei se vai chegar a usar. Pronto, vou te mandar. Daí você cria sua conta lá. E daí, GG. Daí na próxima semana eu envio pra outro moderador. Ô, louco! Pera aí, já agradeço, pera aí. 7 just subscribed for 2 months. Alba meia messa kkkkkkk. Mais um mês. E aí, Lucky, brigadão, mano. 2 meses, cara. Brigadão de verdade, mano. Muito obrigado. Qual o seu Blue Sky Ninja? É o mesmo nome, Ninja G10, gente. Não vai ser pra sempre esse nome, porque eu quero mudar o nome logo. Só que eu tô fazendo. Essa live de hoje vai ser bem só conversando sobre o canal, então, tipo assim, quase não vai ter nada de QSMP, a gente vai comentar um pouquinho do QSMP de vez em quando, mas sobre ontem a gente não vai comentar nada. Nada. E foto do Bob no QSMP Global? Como assim? Tem uma foto do Bob no QSMP Global? Pera aí. Não vi não, gente. Como assim foto do Bob? Na foto do Tilin. Mas tipo assim, aquele lá que tem um lacinho no gelo. Mas é no Quaker Studios, no caso.
Se for no aquelas imagens do lacinho e tudo mais. Caraca, é verdade, hein? Não, mas é bem, bem sutil, cara. É bem sutil mesmo. Vou mostrar aqui pra vocês. Tem aqui, né? O lacinho do Tilin, da Tilin. Não sei. Ela usa qual pronome? Ou ele? Não sei. O ovo. O ovo Tilin. Aqui, mano. Aqui. Dá pra ver que tem uma. Tem uma. Tem uma. Tem uma macacãozinho aqui, hein? Macacãozinho aqui, hein? Ó, alça da direita. Alça da esquerda aqui, ó. Não vejo nada. É bem sutil e, tipo assim, pode ser coisa da nossa cabeça também. Tipo assim, acho que não é nada não, gente. Dá zoom out. Sei lá, velho. Pode ser qualquer coisa, gente. Acho que não. Eu vejo um H. É, então, exatamente. É muito sutil, cara. É muito sutil. Eu acho que é muito. É, eu acho que tem muito a ver com os códigos se transformando nos ovos. Eu acho que é mais isso do que, tipo, o Bob ou a Tilin voltar. Ambos? Então são os dois pronomes, entendi. Deixa eu pegar. Tilin Wiki. Deixa eu ver aqui o fandom. Ah, tá. O Tilin usa todos os pronomes. And Luke underscore 7 just cheered 101 bits. Ô, oh, louco, o cara foi pra Primeiro primeiro lugar, velho. KKKKKK. Brigadão, Luck. Brigadão de verdade, mano. Obrigadão pelo sub e pelos 101 bits, mano. Brigadão de verdade. Ô, oh, essa música tá infinita, cara. Eu percebi agora. Foi mal, gente. Foi mal, foi mal, foi mal. Eu vou botar ADR hoje porque eu quero escutar mais ADR. Então, vou botar ADR. Eu tô começando, gente, a meio que, tipo, desistir um pouco de fazer live aqui na Twitch, hein? Tipo assim, não desistir, mas, tipo assim, não focar tanto quanto eu tava focando. Porque, cara, eu pedi a parceria da Twitch. É beleza, eles responderam nas duas primeiras vezes. Responderam. Falaram, não, não dá. Daí eles deram a justificativa deles, daí tudo bem. Daí, na terceira eu tava muito esperançoso. Muito esperançoso. Só que eles não respondem, cara. Eu vou contar aqui pra vocês quantas semanas já. E eu também acho que eu não vou na BGS esse ano, hein? Ó. Faz, mano. Já 3, 4, 5. Agora vai ser a sexta semana sem resposta. Sexta semana sem resposta. Então, tipo assim. As duas primeiras vezes que eu mandei, eles responderam em menos de 5 dias. E, tipo assim, beleza. É, provavelmente vou ser negado, porque eles são bem rígidos. E eu não vale muito a pena continuar fazendo live aqui e, tipo assim, gastar muito tempo aqui. Sendo que eu sei que se eu começar a produzir conteúdo lá no YouTube. A audiência vai aumentar pra caramba, porque o YouTube ele tem um sistema de recomendação e tudo mais, bem melhor. E eu quero muito, muito fazer conteúdo no YouTube, principalmente. Para eu conseguir logo mudar o nome, anunciar o nome novo, anunciar os projetos que eu tô fazendo. A Twitch só tá me segurando pra trás, velho. Só tá me segurando pra trás. Esse que é o BO. Então, tipo assim. Eu sei que, tipo assim, se eu focar lá no YouTube e conseguir uma audiência grande lá. Continuando interagindo no Discord, tudo mais, tudo isso. Não vai mudar nada. Tipo assim, eu vou continuar sendo ativo em todas as redes sociais. Eu vou conseguir a parceria a longo prazo. Uma hora ela vem. Só que agora, eu tô indo muito assim no limite. Tipo assim, eles não. Eles recusaram duas já. A terceira eu não sei se eles vão aceitar. Acho que não. Então. Sabe, tipo. Eles têm direito de responder daqui 5 meses, se eles quiserem, essa parceria. Então, tipo assim, pô, não tem data para eles me responderem. E eu tô realmente pensando em manter, tipo assim, 3 lives por semana, conversando, tipo, uma horinha só, em cada uma. Porque os projetos do YouTube consomem tempo pra caralho. Muito, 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 muito. Deixa eu ver o chat agora. Daqui a pouco estamos comemorando o pedido de aniversário de pedido de parceria. É tipo isso. Um ano que a gente mandou pedido de parceria. Não, a gente pode comemorar por mês, hein? Quer seja na Twitch ou no YouTube, eu vou continuar a assistir. Vambora, vambora, Veloze. O YouTube vai ser bem legal. O YouTube vai ser bem legal. Eu tô fazendo. Eu quero focar na qualidade dos vídeos. Provavelmente vai sair um vídeo por mês, mas vai sair. E. Eu não sei. As lives vão ser mais focadas em conversa, assim igual eu tô fazendo hoje. Em inglês, tudo em inglês.
Discord, eu tô querendo marcar de a gente ver um filme por mês ou um filme por semana. Eu acho que vai ser um por mês. É bem melhor. Pô, quando você disse que ia se inspirar no Quark, eu não sabia que ia até na frequência das lives. Bro, manito. Ah, não. Vou fazer uma live a cada década. É foda, foda. Ah, sei lá, velho. Tipo assim, a questão. Eu não quero. Mas falando, tipo assim, sem meme da parte assim, de se inspirar no Quark, a minha questão é que eu quero migrar o conteúdo pro inglês pra ter mais oportunidade e tudo mais. Mas não vai ser 100% igual o Quark, não. Tipo assim, eu não vou fazer tanta live em português no futuro. Tipo assim, o foco. O Quark, basicamente, ele consegue 50-50. Ele consegue fazer bastante live no espanhol e bastante live no inglês. Eu não vou conseguir fazer isso. Se eu focar nos dois igual ele faz, sem uma equipe, sem uma estrutura igual ele tem, eu vou começar a me sobrecarregar. Ou não vou conseguir fazer nenhum dos dois direitos, sabe? Então eu tenho que focar em um só, até eu ter uma equipe. E tipo, sei lá, não sei se no futuro vai compensar realmente focar no português. Talvez o canal português seja só pra, tipo, lives. Ah, galera, hoje eu tô a fim de fazer uma live em português. Daí eu faço uma live lá, tá, sabe? Não sei. Bom dia, como é que vocês estão, gente? Sejam bem-vindos. Hoje a live é mais focada pra gente conversar sobre os projetos do canal, não é muito sobre QSMP, porque rolou umas coisas bem zoadas ontem no QSMP e eu nem quero nem comentar. Então, tô usando a live de hoje só pra conversar mesmo, já que eu tô cheio de coisa pra fazer. Eu tô planejando, basicamente, pra o vídeo do YouTube, né? Já falei isso. O vídeo do YouTube, assim que ele estiver pronto e eu postar ele, eu vou revelar o nome novo, vou mudar o arroba nas redes sociais, e o nome novo vai estar em todos os lugares das minhas redes. Então, eu tô muito, muito animado para conseguir fazer esse vídeo. O problema é que esse vídeo demora pra caralho. É tipo 2 meses fazendo ele, provavelmente, ou mais. Porque eu fui pegar um tema assim, basicamente fácil. Só que o problema é que demora. Porque a parte de roteiro vai ser muito trabalhosa, junto com a parte de construção do projeto. Porque eu fazendo hardcore, primeiro episódio, não tem nenhum recurso. E eu já descobri que eu vou ter que, no primeiro episódio, zerar o jogo, matar o dragão. E construir uma puta construção. Ou seja, eu tô lascado. Tipo assim, eu vou ter que ficar um mês sentado no PC construindo e jogando. E não posso morrer. Em nenhum momento. Não sei o que aconteceu ontem, só vi início de live quando o Cellbit entrou. Mas você já começou, ou ainda vai começar. Eu tô planejando o vídeo. Eu comecei a planejar a construção agora. Eu vou começar, depois que eu terminar a construção no mundo criativo, eu vou planejar o roteiro e a thumbnail, e depois que eu tiver o roteiro e a thumbnail pronta, eu começo a gravar. Tudo isso, eu não sei quando vai demorar, mas eu tô fazendo muito rápido, muito assim, mais focado possível nisso. Tem ideias de sugestões para criar conteúdo sobre Mine Hardcore? Não sei, Lanlan, que você tem que ver referências, porque, tipo assim, é o conteúdo que eu também tô fazendo, sabe? Tipo assim. Se eu começar a dar sugestões aqui, pode ser que eu vaze uma ideia que eu vá fazer, sabe? Mas geralmente a galera faz projetos megalomaníacos. Então, se você for fazer conteúdo assim, você tem que fazer coisa megalomaníaca, geralmente. Tipo assim, ah, construir uma mega construção de pedra. Alguma coisa assim. Vou tentar copiar, te desejo sorte. Brigadão, Trixie. Triskiri. Triskiri. Não, Kiri. Kiri. Triskiri. Eu não sei, é difícil. Mas aí, a gente finge que não sabe o fim de surpresa. Sim. Intrigal, Intrigal, Ultimate. How's going, man? Welcome to the stream. We're doing a Portuguese stream today. It's bilingual for real, because we have the subtitles here in English. But welcome, I hope you enjoyed the stream. We're just talking about the projects that I'm doing the channel. I'm creating my channel for English, so I'm talking a little bit about the video that I'll be releasing on the English channel. Probably in 2 months. I don't know. It'll be very difficult. Por que você não vai mais na BGS? Porque eu tô tão focado nesse projeto, Scott, que tipo assim, vai ser caro pra caramba ir pra BGS. Vai custar uma semana e meia, provavelmente, de tempo. E eu não tô muito, tipo assim, no conteúdo BR. Então, tipo assim, vai ser uma viagem meio que sem sentido, sabe? Eu tô meio que, tipo assim, indo à toa. Então, não sei, sabe? Não sei. É por isso que eu meio que. Eu desanimei um pouquinho. Já entrou lá, Batatinha? Aí sim, te segui lá.
Boa, boa. Blue Sky é legal, mano. Usaram menos um Detoils aqui? Menos um? Ah, foi esse dele? Já pensou em usar o Cambly? Já, mas tipo assim, além de consumir tempo, é caro, né? Tipo assim, não é de graça, porque tipo, é pago, é um serviço pago, né? E eu não tô tendo muito tempo, então tipo assim, eu não sei. Acho que com as lives é possível melhorar no inglês, então eu tô focando nas lives em inglês. E eu preciso fazer os vídeos, então lascou. E também acho que nem precisa estar no inglês perfeito para fazer os vídeos. Se a galera consegue me entender na live, a galera do vídeo vai entender. E beleza. É até bom, porque daí o primeiro episódio do Hardcore em inglês vai estar num nível. Daí no, sei lá, no 20, no episódio 20, vai estar num nível bem diferente. Eu quero muito ver isso, como é que vai estar a diferença. É, por isso que eu desisti de ir na BGS ou Scott. Além de não ter sentido eu ir nesse ano, porque eu tô migrando conteúdo pro inglês. É caro, é longe. É uma semana e meia, tipo, de canseira. E que eu sei que se eu investir no canal vai ser bem melhor. Vai ser legal ver essa evolução, né? Tá planejando o canal, o segundo canal? O segundo canal ele já existe. Ele tipo assim, ele tem um nome lá. Só que vocês não sabem o nome, então, tipo assim, vocês não conseguem encontrar ele. Ele já tem vídeos, shorts. Só que eu só vou revelar ele quando eu tiver o vídeo pronto. Porque se eu revelar agora, vocês vão lá começar a assistir os vídeos e tudo mais, e o YouTube vai entender: nossa, brasileiro tá curtindo o vídeo. E essa não é a ideia. A ideia é ele atingir todos os públicos. Então, tipo assim, eu só vou revelar o nome do canal quando eu tiver o primeiro vídeo do Hardcore pronto. É aquele lá, eu não sei se você sabe, GP. Eu não, realmente não sei. Mas se souber o nome, não fale, mano. É totalmente top secret. E se o KSMP for pra BGS? Não, não importa, mano. Eu não vou ir. Tipo assim, eu não vou ir porque, cara, o meu conteúdo não vai ser KSMP pra sempre. Eu não quero ser conhecido pelo comentarista do KSMP. Eu quero ser conhecido pelo meu próprio conteúdo. Então, tipo assim. Eu quero criar o meu legado na internet. Não ir de carona em um outro legado que já existe, sabe? Beleza, o Minecraft Champions Rising acabou de postar lá que eles selecionaram os 10 times que vão participar dessa edição. Eu tô bem animado, porque eu acho que vai ter BR dessa vez, galera. Eu acho que vai ter brasileiros dessa vez. Pera aí que, mano, hoje tá ruim. Te conheci há mais ou menos uns 5 ou 6 meses pelos shorts do YouTube, então não conheço muito sobre seu trabalho antes, mas o seu foco sempre foi. Mas você sempre focou no conteúdo de Mine? Desde 2021, sim. Antes o meu canal era tipo assim, ah, postava uma gameplay de Overwatch de vez em quando. Mas tipo assim, eu sempre joguei o Minecraft, tipo, desde 2013, então tipo assim, o conteúdo que eu quero fazer, tipo assim, como meu trabalho pra longo termo, vai ser Minecraft. Se o Minecraft acabar morrendo, ou tipo, o Hytale subir no pódio, vai ser Hytale. Vai ser jogos nesse estilo de sandbox, sabe? Que eu acho que são jogos que eu me identifico bastante, como construção e tudo mais. Mas só o futuro vai dizer, né? Tipo assim, se eu vou mudar com o tempo e tudo mais. Mas, tipo, por enquanto, meu objetivo é Minecraft mesmo. Só tô. Sei não, só tô zoando mesmo? Ah, bom, bom. Eu sei qual é, só mas confirma pra mim. Ah, bom, ah, bom. Pior que tem uma galera no chat que sabe mesmo. Tipo assim. Não sei, talvez. Faça isso, Scott. Seja o comentarista do QSMP. Pode dizer a última letra do nome? Não. Não posso. Não vou dar dica, galera, porque se eu começar a dar dica e vocês descobrirem e começar a meio que se espalhar esse nome, eu vou chorar tanto, mano. Vai ser uma tristeza do caralho, velho. Tipo assim, de verdade. Eu vou ficar muito triste, velho. Então, tipo assim, façam igual o Richas faz. Não, não vão atrás. Não, não procurem.
Uma hora vocês vão saber, tá bom? Vocês vão saber. É um negócio que vai ficar público pra vocês. Só que eu vou ficar muito triste, tipo, de verdade. Não, não vão atrás. Só aproveitem que uma hora vai vir. Tem letras no nome, tem letras no nome. Exatamente, Batatinha. É um nome. Que canal é esse? Eu tô falando do nome do meu novo canal. Tipo assim, meu nome novo na internet. O que aconteceu? Sabe o que é engraçado, velho? Ah, esquece, esquece, esquece. Eu quero rir, falo que é engraçado. É que uma vez nos stories do Instagram, eu sem querer falei o nome. Eu literalmente falei o nome ali And sem Luke perceber, underscore cara. seven just cheered E one ninguém things. percebeu, ninguém percebeu. O Yoakelly bagulho dot tava com com 100 let views, them ninguém know tinha me comentado video nada. z tiles nay. Abafou o caso? É, eu paguei stories na hora que eu vi. Mas tipo, tava com umas 100 views. Meu Instagram ele é meio morto, galera. Tipo assim, falar pra vocês que meu Instagram, ele é uma das redes sociais minhas mais bosta, assim. Eu posto lá porque, tipo assim, eu sei que tem uma galera que segue aqui das lives, mas, tipo assim, é 10 mil seguidores e, tipo, a média de views, assim, o máximo que bate, assim, é 200. É bizarro o quão meu Instagram tá uma merda. Mas é porque, pô, a galera me seguiu pelo conteúdo dos Reels, o Minecraft lá de curiosidade e tudo mais. Bateu 11 mil seguidores numa época. Daí, do nada, eu paro de postar os Reels e começo a falar inglês nos stories. É normal, a galera vai abandonando mesmo. Eu quero, nessa nova conta do Instagram, no novo nome, fazer tudo diferente. Tipo assim, fazer realmente algo que eu tenha controle e que eu saiba de onde eu tô indo, sabe? Qual o teu Instagram? É o mesmo nome aqui da Twitch, é só você pesquisar o mesmo nome. Que é NinjaGDS. É, eu vazei o nome novo, só que daí ninguém percebeu, cara. Doideira. Ai, ai. E aí, Paula, como é que você tá? Bem-vinda à live. Como assim? Você não. Ah, pera aí, então era isso. Eu percebi, mas não entendi na hora. Cara, como assim? Tipo, você percebeu o nome, ô Unlucky? Como eu não vi? Cara, eu acho que ninguém viu. Se foi. Sim, você lembra o nome? Se ele lembra o nome, vai ser meio triste. Que daí vai quebrar o efeito. Mas confesso que nem lembro. Sei, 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 sei. Ó, gente, mesmo se vocês verem esse nome em algum lugar, se eu sem querer vazar de novo, fingam que vocês não viram, tá bom? É tipo isso. Ai, cara, tô tão sobrecarregado, gente. Tipo assim, eu tô com tanta ansiedade, tipo assim, ai, eu quero fazer o canal logo, mas tipo assim, a Twitch me segura pra trás. Eu quero. Tipo assim, eu quero anunciar o nome no logo novo, fazer os vídeos, sabe? Eu sei que tem o potencial. Só que demora, mano. Demora pra caralho. Mesmo se eu ver, provavelmente nem lembrarei. E também acho que é, sei lá, não sei. Não, não vou falar mais nada, não. Ah, nem vou caçar, eu quero ter surpresa. Vambora, vambora. Vambora, mano. Tipo assim. Uma pessoa que sabe desse nome, ele chegou lá e comentou assim nesse stories na época, no dia, né? Mano, pera, tu já revelou um nome novo? Eu falei, não, como assim? Daí ele falou, é que você falou no stories. Daí eu falei, puta que pariu, fudeu. Foi tipo isso. Vaza o nome pra quem tá no top 1 do server? Não, não, não vai ter não, gente. Só que, tipo assim, é um bagulho assim que tá debaixo do nariz de vocês.
É, só vou falar isso. Mas não caçem, por favor. Essa frase, estar debaixo do nariz de vocês, vocês vão entender quando eu revelar. Então não caçem. Minha boca? Exatamente. Exatamente. Uma dica para aliviar a ansiedade com os projetos é olhar para você que já conquistou peraí. Pro que você já conquistou e tem. Focar menos no futuro e mais no presente. É difícil, ajuda muito. Sim, ver, tipo assim, quanto que eu evoluí. É, isso ajuda pra caramba, mano. Isso é verdade. Eu tenho que começar a fazer mais isso. Vazou o nome do ninja do vídeo é Bok. É tipo isso aí. E aí, Mocking, bem-vindo à live. Bioco the stream, Mocking, how's it going? Pode falar inglês, gente. Pode falar inglês. You can talk in English if you want or Spanish. English or Spanish. I can understand a little bit of Spanish, but not so much. If you send your message in Spanish, I will answer you in English because I know a little bit because it's a little bit similar to the Portuguese. But if I try to speak, I cannot talk a little so much Spanish. Yo sé un poquito de español, pero no hablo mucho. Estoy aprendiendo en Duolingo. Y es eso. Let's go. Hello, hello, Silva. Bem-vindo à live, mano. Não sei se você fala português ou inglês, mas bem-vindo. Hoje a live é bilíngue, então eu tô mais falando em português, galera. Ó, a gente tá no AD agora, o AD vai passar, então vou deixar esse negocinho na tela aí. Falo ambos? Vambora, vambora. E aí, era, bem-vindo à live, como é que você tá? Bem-vindo, bem-vindo. Vai ter gameplay hoje, Ninja? Então, tô pensando em jogar um Genshin. Ou, na verdade, tô pensando em jogar a primeira missão de história do Overwatch. Vocês curtiriam? Eu acho que é uma boa, hein? Sim. Interessante. Porque daí eu vou jogar em português o jogo. E daí eu acho que, mano, é muito foda. Daí eu posso jogar de novo em inglês na quinta-feira ou na sexta, não sei. E é isso, eu vou usar as lives mais, tipo assim, focadas pra me divertir num hobby e focar o YouTube como trabalho. Porque, véi, a Twitch ela é muito estável, ela paga muito mal. E não vale a pena focar tanto na Twitch. A não ser que eu seja um streamer gigante, nível KillSMP. Não vale tanto a pena. Então, meu foco vai ser no YouTube. Se vocês tiverem alguma pergunta, galera, qualquer uma, sobre os projetos, sobre o canal e tudo mais, manda por favor pra mim. Manda aí no chat. And Luke underscore 7 just cheered one bits. EU come K a jogar over while KKKKKKKKK it is co-break. Ooh, let's go. KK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 K
Olha a baderna, mano. Baderna. Gente, se vocês quiserem ver treta sobre o QSAP, vocês vão pro Twitter, tá bom? Na live não. Por favor. Na live não. Oi, VOD. O cara já tá preparado, mano. O cara já tá até preparado, cara. Vamos lá pra gameplay do modo história do Overwatch. Eu vou tirar a música porque, né? Bruh, não precisa. Eu acho que o áudio da música tá alto já. Deixa eu ver aqui. Winston, a missão em Gotemburgo foi um sucesso. As forças do setor nulo na região sofreram um golpe considerável. Excelente notícia. Tá bom, né, o áudio, Mas o né, galera? setor nulo não Pra vai vocês, como se é que tá? entregar fácil. Tá mais alto A que minha voz, tá guerra bom? só está começando. Acho que agora tá bom. Aposta, aposta, mas não tem como, gente. É só o modo história. Não, eu não vou morrer. Eu vou botar no modo mais fácil também. Manda coração, YouTube, não, velho. Olha lá. Modo resistência. Rio de Janeiro. Basicamente, a gente é. Basicamente, vocês sabem o contexto da Overwatch, né? Tipo assim, a Overwatch ele é tipo uns Vingadores. E eles são meio que proibidos no mundo. Só que daí, começou o ataque. Pera, como é que eu vou mostrar isso? Pera. Pera, pera. Informações gerais. Missões. Como é que eu vou mostrar essa cutscene? Pera. Cutscene do evento. Eu vou pegar a cutscene do evento e eu mostro na tela pra vocês terem o contexto de tudo que tá acontecendo, véi. Aí, voltei. Peraí, deixa eu achar se tem algum. And Luke underscore 7 just cheered one bits. Alore tipo o mundo do desenho dos incríveis. A lore é tipo o mundo de desenho dos incríveis? Do desenho dos incríveis? Mais ou menos, mais ou menos. Não, mais ou menos. Tipo assim, é tipo assim. É porque tem uma animação que explicaria isso, mas eu acho que não tá aqui no YouTube, só estaria no jogo. Overwatch. Peraí. Será que ele tem Overwatch Mission? Invasion Mission. Cutscenes. O cara só fala por vídeo, mas relaxa, relaxa. Aí é Poggers. Ai, ai, tá. No, no voice. Pera aí, gente, eu tô tentando pegar aqui pra gente poder. Acho que não vai valer a pena, velho. Eu acho que é basicamente o contexto que vocês já sabem do negócio, tipo. É, foda-se. É basicamente a Overwatch, ela é uma organização de super-heróis que eles foram meio que. Não super-heróis, é tipo. É, heróis. Heróis. Não super. É só heróis. Daí, tipo assim, eles meio que foram considerados ilegais por a ONU, tipo a ONU, a Organização das Nações Unidas, meio que mandou a Overwatch se, tipo, desfazer, porque tava começando a dar problema. E beleza. Daí teve um momento de paz depois disso, porque a Overwatch já não era mais necessária. Porque basicamente a Overwatch foi montada para lutar contra aqueles robôs que estavam meio que se rebelando, que vocês já viram numa animação que eu já mostrei. Eu acho que a maioria da galera tava aí já. E essa animação conta o inicinho lá da história. E é isso, basicamente os robôs voltaram e a Overwatch tá se reerguendo, né? Tipo, voltando à ação. E é por isso que a gente vai jogar o modo hoje do Invasão, que é o modo pago, o modo PV deles. É muito bom, cara. É muito, muito bom. Ah, não, pera aí. Tô aqui pelo errado, pera. Tem alguém aí? O rio tá sendo atacado. Precisamos de ajuda. Winston, perdi o sinal dele. Não se preocupe, Athena. Estamos a caminho. Beleza, bora lá. Eu vou botar no modo normal, porque eu não quero ter o risco de perder e, tipo, ter que começar. Na verdade, eu acho que não tem. Não, vou botar normal.
And Luke underscore 7 just cheered 1 bits. Cheer 1 ninjas você tiva ideia de migrar o seu contudo sozinho ou por influência de algo? Tive. Eu comecei a migração do canal, gente, há 6 meses atrás ou 7 meses, por aí. Ou 8, não lembro. Foi lá em dezembro. Não, outubro. Foi em outubro do ano passado. Então, tipo assim, já faz um tempo. Ninja explicando o jogo enquanto o chat tá fazendo RP de sair, não. Daí, tipo assim, a influência que eu tive pra migrar o conteúdo foi a Snow Raven, que é uma criadora de conteúdo que tá migrando conteúdo. Na verdade, ela cria conteúdo em inglês desde sempre. Por parte do Quackery também. O Quackery foi depois da Snow Raven. Então, tipo assim, a minha primeira inspiração foi a Snow Raven. E depois foi o Quackery. É isso. Ó, vamos lá. Modo normal. Vamos que vamos. Bora que bora. Vambora. Olha lá, galera. Cutscene. A gente tá sendo massacrado. O setor nulo tomou tudo. Se tem alguém ouvindo, a gente precisa de ajuda. Vou segurar as pontas enquanto der. E aí, o que a Overwatch tá achando da cidade? É maravilhosa, tirando esse monte de robôs assassinos. Caraca, nem me fala, eu não suporto gente antrona. Né, que sem noção. Vocês falam demais, sabiam? Acho que cuidamos de todos. É melhor não cantar vitória, não. Essas coisas vão continuar atacando. A gente tem que sair da rua. Vambora, venham comigo. Aqui é o meu cafofo. Por enquanto, a gente fica aqui dentro. Não podemos demorar. Os civis não vão aguentar muito tempo. Precisamos de um plano. Bom, aquela navezona tá cuspindo robô desde que chegou. Se acabarmos com ela, talvez dê pra salvar a cidade. Pois bem. Então a gente voa até lá, quebra tudo que estiver pelo caminho e acaba com eles de uma vez por todas! É sério isso? Olha, nunca dá pra saber disso. Precisamos nos dividir em esquadrões para distrair o setor nulo e resgatar os civis. Peçam pra Echo trazer a nave. Todos os outros temos uma missão a cumprir. Vamos invadir aquela nave com o nosso novo amigo. Meu nome é Lúcio. Bem-vindos ao Rio. Mano... Cara, a primeira missão de história do Overwatch é no Rio de Janeiro, cara. QSMP, primeiro grupo de pessoas que foi convidado é o Brasil. Overwatch, primeiras missões de histórias, Brasil. Cara, na moral, que foda, cara. Eles têm poderes real ou é tudo tecnologia? Tem alguns que têm tecnologia, tem alguns que têm poderes. Por exemplo, a Tracer, ela consegue voltar no tempo, mas foi, tipo assim, basicamente ela era uma piloto de avião militar. Ela tava testando um avião novo. Que tinha um equipamento que envolvia tempo, tipo, quase uma máquina do tempo, e essa máquina deu problema, e ela foi afetada por isso, tipo assim, basicamente o avião explodiu, né, tipo, deu algum problema lá, ela absorveu essa energia, e ela ficava perdida no tempo, tinha hora que ela aparecia, tinha hora que ela não aparecia, tipo, ela ficava sumindo. Eu tenho que até mostrar essa história pra vocês, essa lore dela. E daí o Winston, aquele macacão, ele construiu o negócio que tem no peito dela, que é tipo um reator, sei lá o que, aquele negócio. Daí... Esse negócio controla e ela consegue agora viver normalmente. Só que ela não envelhece. Ela não envelhece. Ela ficou parada no tempo por causa desse negócio. Então, tipo assim, ela tem esse poder. Muito massa, velho. Depois a gente pode reagir umas animações. Agora vai começar. Nosso alvo é a nave de comando. Vou com a Tracer. A nave que vocês podem nos pegar quando chegarmos na praia. Enquanto isso, bora tirar essa galera do setor nulo das ruas. Ah, não deu. A nave de comando está do outro lado da cidade. Echo,
Você é o nosso suporte aéreo. A Echo tá meio ocupada. Eu tô pilotando a nave por enquanto. Vamos lá, galera. Agora gameplay, depois vai ter mais animação sozinho? Depois que a gente terminar tudo. Eu vou ficar bem. Mas vai ter o diálogo durante o jogo. Então o diálogo também conta a história, tá? Bora salvar minha cidade. Você é muito style demais, cara. Bora lá. O setor Nulo tá proibido de entrar na minha guarda. Deixa que eu cuido disso. Eu levo jeito pra cima. Tem a legenda embaixo, tá? Pra quem precisar. Tá contratado. Lá vem eles. Cara, a Overwatch defendendo o rio. Isso é muito legal, porque, gente, tipo assim, é basicamente a lore. A Overwatch é uma organização que foi desfeita, né? Por causa da ONU. O Lucio não faz parte da Overwatch, ele não fazia parte da Overwatch. Ele era basicamente um DJ. Trabalha sozinho, né? Aqui no Rio de Janeiro. E a Overwatch chega assim pra ajudar eles nesse ataque. E ele nunca conversou com ninguém da Overwatch. Então ele, tipo assim, ele é mó fã da galera. Temos que continuar avançando. Abram essa porta e vamos salvar a cidade! Vocês estão prontos? Isso aqui tá uma zona de guerra. Ali em cima! É a nave de comando. O setor Nulo nunca tinha tentado uma invasão dessas proporções. Bora subir naquela nave e acabar com isso. Vamos lá, vamos lá. É a minha loja de música preferida. Droga, estão destruindo a cidade toda. Sinto muito, Lúcio. Vamos parar eles, eu prometo. Pouco, mano. Acho que temos um probleminha. Eles colocaram essas barreiras na cidade toda. É difícil levar as pessoas para um lugar seguro. Esses cabos parecem importantes. Vamos ver para onde vão. Agora tem que destruir isso aqui. Beleza, foi. Legal, ali tem outra fonte de energia na frente. Você sabe o que são essas coisas? Parece que esses dispositivos estão mandando energia para outro lugar. Mas para onde? A gente descobre isso depois de quebrar eles. É muito bom. Cara, na moral, isso é muito bom. Mano, vocês estão fazendo RP disso aí, galera? Ainda? Não vai acontecer que vocês estão fazendo algum robô a sair de alguém? Esse já é! Isso tá uma doideira! Ah, essas ameaças, a cidade, você se acostuma. Mas isso é novidade, né? O setor Nulo não costuma atacar com essa força. Com certeza não. Por que será que voltaram? Setor Nulo. Achei um! Para, bora detonar! Não se mova! Esse já é. Agora podemos continuar. Eu vou tentar ruxar o máximo a parte da gameplay pra não ser chato e a gente ver mais história, tá? Se for que se a gente ruxar tudo, dá pra terminar tudo hoje. Não sei. Com prazer. Meu martelo já estava enferrujado. Tem açaí com sal? Como assim? Doido. Estou tentando, mas esses robôs estão fazendo muita sopa. Legal. Mano, o diálogo é muito bom, cara, na moral. Na moral, quem puder jogar o jogo, vai jogar, mano. O Overwatch é muito legal, cara. A história é incrível. Inimigo! Olhem pra cima! Estão vindo! Você colocou sal no açaí do Scott? Ah, não. Massa ali? Ah, não. Gigante. Parece que eles conservam a artilharia pesada. Olha lá, dá volta no tempo, galera. Você tá curtindo Overwatch, Amok? Do tempo que você já jogou? É muito legal, cara. Eu curto bastante. Vambora. E lá se foram todos eles. Brigitte, você já pode aterrissar. And Luke_7 just cheered one bits.
Dupaco Kajakwe, you think he can drive a Des Russo? Que russo? Acho que eu tô começando a pegar o Não é russo não, o Reinhardt, esse do martelão, ele é alemão, ele é da Alemanha. Lena, a cadeira do copiloto tá livre, se quiser me dar uma mãozinha. A gente tem que chegar na nave de comando. Ele é gente boa pra caralho na história, mano, ele é muito legal, cara. Eu vou mostrar uma animação dele depois. Daqui a pouco eu mostro a animação dele. Acho que eu vou gritar. Depois dessa missão eu mostro a animação. Se segurem. Beleza? Conseguimos? Quer dizer, conseguimos! Mas tu é top, brigueiro! Ana, a gente tem que ir. Preciso decolar. Me chamem quando precisarem voltar. Tá, ela vazou. Essa é a minha escudeira. Já é Ice na pilotagem. Qual é o nosso plano pra derrubar essa coisa? É, eu estou trabalhando nisso. O louco Mark distribuindo pipoca. Tá falando pipoca, sério? Mano. Com certeza vamos descobrir. Eu espero. Os caras não arrepiam, velho. Ah, não. Alguma pista aqui? Olhem na holomesa! Pode acabar ajudando. Nossa, que nave enorme! A sala do reator é aqui. Destruam o reator principal e aposto que a nave cai de uma vez só. A gente tá esperando o quê? Bora! O jogo é muito bonito, caramba, muito, muito bonito. Quanto robô de guerra! Nossa, quase caí. Quase que eu caí, mas voltei. Mas e quem é que tá controlando esses drones e todas as outras naves? Lute uma batalha de cada vez, meu jovem amigo. Fazendo você brilhar! Vamos lá, mano. Esse modo história do jogo é... Sim, esse é o modo história. Tem as cutscenes que vai acontecer no início e no final. É muito, muito legal, cara. Ué, por quê? Aqui! Tem que abrir, mano. A galera provavelmente é iniciante isso daqui, porque... Cruzes? Esse lugar me dá arrepios. Calma. Cuidado com os jatos vindo pelas janelas! Que sacanagem! Por que não tem mochila jato pra gente? Já experimentou colocar foguetes nas costas de sua armadura? Acho que não fazem trajes desses pro meu tamanho, grandão. Mano, deve ser uma confusão pra vocês, né? Porque tipo, é tudo muito rápido, o personagem teleporta, cara. Só o rio. O mundo inteiro está ameaçado. Eita! De novo? Criatividade não é o forte dos robôs, não é? Mais artilharia! Hoje esse escudo está valendo cada centavo investido nele. Genial. O diálogo é muito bom, cara. Eu não sei como que é o diálogo no inglês, a gente tem que ver depois como que vai jogar. Não. Porque o diálogo em inglês deve ser bom também. Tem uma hora que um dos personagens fala, tipo, não nessa missão, na próxima. É melhor não zicar a missão. Tipo, total brasileirado, cara. Muito bom. Vincent, isso não parece um reto! Você tem razão. É um transmissor enorme. Mano, o nosso fogo amigo não ganha mais. Se fosse na vida real, CTZ queria fogo amigo pra caramba KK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 
O que houve? A gente não consegue mais acertar ele. Tem uma espécie de campo de força. Beleza, daí agora que ele tem um campo de força, a gente tem que fazer ele dar a investida no... Tem que fazer ele investir no núcleo. Daí quando ele investe no núcleo, ele... Investida, certo? Tá, né? Dá investida. Olha lá, ele tá invencível. Atraiam ele para o transmissor. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, ó. Lá. Ele bate no núcleo e fica tonto e a gente vem e metralha ele. Pra você estar lagado a live, tá meio estranho pra mim. Acho que funfou! Temos que voltar pro hangar! Tá muito normal, a não ser que vocês queiram cair bom. Junto com a nave! Andem logo! Tá, agora a gente tem que fugir porque a nave vai explodir. Tá caindo aos pedaços. Falando e nisso, o contador tá errado. Eu vou pra lá, mas corram! O contador tá super errado, mano. Agora é a cutscene final, hein, galera. Prestem atenção porque é a cutscene final. É história. Lore. Prestem atenção. E agora? As portas não abrem! Lore. Vamos lá. Vão dar conta dos que sobraram. Lúcio! Você fez um bom trabalho. Cara, assim, vindo de você, valeu. Sem querer interromper o momento, mas detectei mais ataques em outras cidades. Aí, se querem dar um sacode no setor nulo, podem contar comigo. Bem-vindo ao clube! Se liga nessa equipe! A gente vai dar show! Ele andou pro Overwatch. Ai, papai! Observatório Gibraltar? Isso é surreal! Assim, cara, pensa só na galera que passou por aqui. O comandante Morrison, Toby Orne, Lindholm,
O grande Reinhardt Wilhelm. Não dá trela pra ele. Não acredito que a ONU acabou com a Overwatch. Mas cadê o pessoal? Somos só nós. Olha, não exatamente. Que bom rever vocês. Cassidy! Para! É, foi mal pelo atraso, mas faltava achar os recrutas. Dadas as circunstâncias, achamos que vocês precisariam de um pouquinho mais de poder de fogo. Isso é pouquinho? É mais que o suficiente pra dar conta do setor nulo. E transformar ele em migalhas! Ela me entende! Acho que vou ter que cuidar bastante de vocês dois. Parece que as nossas chances contra o setor nulo estão bem maiores. Se é luta que querem, então vamos pro ringue. Eu concordo, mas vamos usar a cabeça. As tropas do setor nulo são grandes demais para um confronto direto. Precisamos de uma abordagem tática. Tática, é? Então vamos precisar de mais uma pessoa para dar conta do recado. Acabou. O que vocês acharam? Tipo assim, vocês tinham que ter um contexto antes, mas tipo assim, basicamente a equipe do Overwatch estava muito pequena. Era o Winston, a Tracer e a May. Daí teve uma animação lá nova do Overwatch, tipo, há um tempo atrás, que foi a que anunciou o Overwatch 2, que eu vou mostrar pra vocês agora. Tem um BR, eu automaticamente achei foda. Então, ó, dando contexto, eu vou mostrar pra vocês uma animação agora, de tipo assim, é a animação que se passa antes dessa animação. Tipo assim, vamos pegar a animação, para Overwatch 2, animação, BR. Foi lançado 3 anos atrás. Então, tipo assim, essa animação que eu vou mostrar pra vocês passa exatamente exatamente antes dessa animação que a gente viu agora, da missão. Que foi a que anunciou o modo história. Tipo, vocês querem ver ou deixa pra outro dia? Queremos pipoca de cinema. Vamos ver? Achei bom, vamos ver. Tá. Então tenha em mente que isso aqui se passa antes do que a gente acabou de ver. Então depois que a gente vê isso, vocês conectam as partes. Tá? Ó, vamos lá. Pera aí, primeiro eu vou ter que passar o AD, senão vai acabar interrompendo. São 8 minutos e o AD vai passar daqui 4. Então vou adiantar o AD agora pra agora. Vou no banheiro, tomar uma água. Vocês fazem as badernas aí de vocês. E a gente já volta, tá bom? Vamos no banheiro. And Luke underscore 7 just cheered 1 bits. Baderna. No, the chaos. Greve. A Baderna é permitida, por enquanto é permitida. Só, mas quando o AD acabar, ó, vocês só tem mais 20 segundos de Baderna, hein? 20 segundos de Baderna, hein? Isso não pode? Ah, aí não. Ah, não podemos existir. Acabou, galera. Baderna acabou, tá todo mundo me ouvindo? Todo mundo voltou do AD, galera? Galera, estão me dando sal. Não sei se eu vou sair. Aí é ruim. Tô traumatizado de ontem. É foda, mano. É foda, cara. Eu não achei. Amém. Nopers, agora virou greve. Ok. Nem fiquei em AD. Vambora. DeMarco saiu da live. Ah, não. Bom,
Bora lá pro... Bora lá reagir, galera. Deixa eu montar a música. Vamos lá, galera. Essa animação aqui se passa antes da animação que a gente viu agora há pouco. É antes. Só pra vocês terem um contexto. Lembrem-se disso, que é importante. Vamos lá. O nome dessa animação é Hora Zero. Zero Hour. Tipo, o início da história, basicamente. Basicamente é a nave de batalha antiga deles, que eles usavam em toda a batalha. Só que a Overwatch, ela foi dissipada, então a nave tá vazia. Tem cada assento de cada agente da Overwatch. Cada assento ali tem a fotinha de cada herói, sabe? Então, tipo assim, ninguém mais tá ali porque a Overwatch foi dissipada, não tem mais. Ela não é mais legal. A equipe? Não, a gente não manda pizza agora. And Luke underscore 7 just cheered one bits. Legal K Pelo K Perspe Tembastante representa. Sim, isso é muito bom. Eu não sei como faz pra desativar o alerta, cara. Eu vou desativar o alerta, galera. Pera aí. Alerta. Eu não sei como faz. Hit alert box, tá aqui. Bom, não vai tocar mais alerta durante a live. Depois eu vou voltar com ele. Ó. Relaxa, Alex, sem problemas. É muito legal. Tem muita representação cultural, velho. Muito, muito massa isso. Ó. Daí, beleza. Eu vou dar umas pausas nesses momentos que dá pra eu dar o contexto, entendeu? Depois, na hora da ação, não vou mais pausar. Então, vamos lá. Winston? No que está pensando, May? Nós temos gente o bastante para essa missão? Contanto que a gente fique junto, vai dar tudo certo. Se vocês pretendem aparecer, agora seria uma boa hora. Atenção! Aqui é a capitã falando. Estamos nos aproximando de Paris. É a nossa deixa. Vocês já podem ligar os aparelhos eletrônicos. O tempo tá nublado, com 100% de chance de... invasão do setor nulo. Winston, abre espaço pro pouso. Estaremos logo atrás de você. É bom mesmo. Por que o setor nulo decidiu atacar? Eu não sei, May. Mas as pessoas lá embaixo correm perigo. E no momento, somos a única esperança. Bonjour, madame. Estamos aqui para ajudar. C'était un singe? C'était un singe? Bom trabalho, Bey. Valeu! Atrás de você! Pegue os civis para a nave! Pode deixar! O que foi isso? Baixei um pouco o volume, hein? Acho que assim tá bom. May, fala comigo! Winston! May... Ela
precisa de ajuda. Temos que sair daqui. Quase morreu. Tracer, tire todo mundo daqui. Eu dou conta deles. Mas você disse para ficarmos juntos. Não se preocupe. Estarei logo atrás de vocês. É bom mesmo. Eu amo esse jogo, velho. Gage? Ele é um dos membros da Overwatch. Sinta o peso do martelo! Boa! A cavalaria chegou! Eco? Vamos colocar você de volta na luta. Interligar escudo. Como nós vamos deter essa coisa? Bem, a sua mochila. Hã? Pode dar certo. Tracy, bomba! É pra já. Tá ficando quente! Pronto! Vai na frente! Tá! Mano, é muito zica, velho. Vitória é nossa, meus amigos! Oi, Lena. Brigitta? Caramba, como você cresceu! Ah, pessoal, essa é a May. Oi, pessoal. Você sabe quebrar um gelo? Reinhardt. Seja bem-vinda, avô. Muito obrigada. Monsieur, isso quer dizer que a Overwatch voltou? Nós voltamos. Né, daí nesse anunciou Overwatch 2. Nossa, cara. Overwatch 2 é basicamente o modo história do Overwatch que a gente jogou agora há pouco. E tipo assim, eles anunciaram isso há 3 anos atrás. E só essa semana, esse mês, a gente conseguiu jogar esse jogo. Então tipo assim, nossa, muito legal, cara, na moral. E sabe essa parte que eu vou dar o contexto pra vocês de uma lore? Nessa parte aqui, a... Brigitta? Caramba, como você cresceu! É, essa aqui chega e fala, oi, Lena. Daí essa aqui fala, ah, nossa, Brigitta, como você cresceu! Porque ela parou no tempo, ela não envelhece. Então, tipo assim, a Lena conheceu a Brigitta quando ela era pequenininha. E, tipo assim, a Brigitta tá mais velha que ela hoje em dia. 3 anos de espera, sim. Porque, mano, a Blizzard, que é a empresa do Overwatch,
ela teve muita polêmica. Basicamente, todo mundo já foi demitido e trocou a equipe. Não é mais a equipe do de antes. Porque teve polêmica de assédio lá dentro da empresa e, tipo, tinha muita gente podre lá dentro. Então, meio que eles meio que reciclaram toda a equipe. Então, teve esses 3 anos de atraso. É, todo mundo hateia Overwatch muito, tem muito hate em volta disso. Que a empresa, ela acaba prometendo muito, entrega muito pouco. Mas a ideia é que a gente tem que agora acreditar, torcer pra nova equipe salvar o jogo. Porque, tipo assim, tá muito foda. Triste a história da Tracer. Então, velho, nossa, eu quero muito que tenha, tipo, alguma animação mais detalhada sobre a história dela, velho. Deixa eu ver, Tracer, história de origem. Vamos ver se tem alguma coisa aqui, velho. Não tem, cara. Só se tiver inglês, mano. Nome verdadeiro. Não, não tem. Não tem quase nada de material assim da história, da, tipo, visual, né? Pra gente assistir. Tem o quadrinho? Sim, o quadrinho eu nunca vi. Eu tenho que dar uma lida depois. Deixa eu ver uma outra animação pra gente ver. Vocês querem... Mano, vamos ver a animação da May. A animação da May, que é a personagem do gelo. Basicamente, aqui nessa animação, ela não sabe lutar. Ela, tipo assim, ela ainda tá se acostumando. Tem um momento em que ela salva o... Ela dá uma ajuda no pro Winston. Pode deixar. Aqui, ó, pera. Pediu atacar. Pediu C'était un singe? Aqui, ó. Nossa, travou tudo pra mim. Bom trabalho, May. Valeu. Tipo, bom trabalho, May. Valeu. Ela não tá acostumada a lutar. É, a gente consegue perceber isso aqui. A animação da May. Vou buscar uma água. Vai lá, vai lá. É muito foda, cara. Muito, muito foda. É Rise and Shine. É muito triste também. Então, tipo, essa animação foi há 5 anos atrás. E é, tipo, assim, é antes da animação que a gente acabou de ver. Então, a gente tá vendo na ordem errada, tá vendo? É, tá uma bagunça, mas quem sabe a gente faça uma call pra gente ver tudo em ordem certinha. Então, vocês querem ver essa? É mais 10 minutos. É antes da animação que a gente acabou de ver. É, tipo assim, se passa antes. Com certeza? Yes! Vambora, então. Ó, a gente vai ver essa. Ela se passa antes da animação do Overwatch 2 que a gente acabou de ver. Então essa aqui ainda era no Overwatch 1. Isso não é... depois a gente tem que ver também a do Reinhardt, mano. Nossa, a gente tem que ver a do Reinhardt, muito boa. Vambora. Deixa eu ver se tá na qualidade certa, tá? Tá. Ainda estamos enfrentando uma tempestade de gelo gigantesca. Está uma loucura. Perdemos nossa janela de abastecimento e temos poucas rações. Então, o Capitão Opara decidiu que a equipe vai hibernar. Vamos para a câmara criogênica, May. Já é hora? Há mais de uma hora. Estou indo. Vou deixar os sensores ativados. Quando eu acordar, terei um monte de novos dados para analisar. Desculpinha, tchau. E aí eles desligaram tudo, entraram na câmera criogênica, né? E ficaram lá por anos. Anos. Bola de neve, levanta. Ah, hora de acordar, seus dorminhocos. Cara, que animação foda, não moro. Vamos dar uma olhada na situação dos novos dados. As flutuações atmosféricas acima da anomalia ficaram... Estão muito piores do que previmos. Temos que levar isso para a central. T-1000,
De onde estão vindo todos esses dados? Bola de neve, quanto tempo estivemos adormecidos? 9 anos. Não! A Overwatch teria vindo nos buscar. Os comunicadores estão fora do ar? Deixa eu pausar. Mas nesse tempo... Aí, ó. Basicamente isso. A Overwatch foi considerada ilegal durante esse tempo que ela dormiu. Foi dissolvida. Ninguém sequer sabe que estamos aqui. Espera um pouco. Cadê todo mundo? De dados. Eu poderia salvar milhões de vidas. Levarei nosso trabalho para o mundo, companheiros. Quer dizer, eu vou tentar. A antena está quebrada. Como vamos fazer para transmitir esses dados? Consigo fazer isso sozinha. Queria que vocês estivessem aqui. Obrigada, Bola de Neve. Pelo menos eu ainda tenho você. Vamos ver se conseguimos fazer as baterias durarem um pouquinho mais. Espera. O que é isso? É uma transmissão na frequência de emergência da Overwatch. Talvez alguém saiba que estamos aqui. Se ao menos eu conseguisse... Vamos, Bola de Neve. Ainda não viramos picolé. Uma bateria, não era? Eu não acredito que eu esqueci das baterias. Sem energia, vamos morrer. Tem que ter uma forma. Pensa. Eu só precisava de mais uns minutinhos. A galera no chat, muito bom. Dia. Bola de neve! O quê? Não! Bola de neve! Você também não! Obrigada, amigo.
Azarado, azarado. Nossa. Funciona. Winston, ah, meu Deus. Vamos. As pessoas decidiram que estavam melhor sem a gente. Nos chamaram de criminosos. Eles separaram nossa família. Mas olhem em volta. Alguém precisa fazer alguma coisa. Nós precisamos fazer alguma coisa. Podemos fazer a diferença de novo. O mundo precisa de nós agora. Mais do que nunca. Vocês estão comigo? Sim, Winston. Eu estou com você. Fofo, fofo. É hora de levantar. Nós temos que ir. Ah, muito foda, velho. Na moral. Muito legal, mano. Ai, cara. So insane, just saying. Ah, velho. Tem muita animação, assim, velho. Tem muita animação. Vocês querem ver agora a do Reinhardt, mano? Vocês querem ver a do Reinhardt? Vamos ver a do Reinhardt. A do Reinhardt eu não sei em qual, tipo assim, acho que não, ela é meio que atemporal. Não vai ter tanto problema da gente ver. Agora, mano. Animação. Vamos lá, mano. Essa aqui é foda pra caralho também, triste pra caramba, mano. Decide aí, eu topo de tudo. Ah, nossa, pra quem não conhece o Overwatch, deve estar sendo muito foda a primeira experiência. Porque, cara, essas animações... Eu acompanho Overwatch desde 2016, quando ele lançou. E, tipo assim, é um jogo que eu comprei meu PC pra jogar esse jogo. Então, tipo assim, eu tô fazendo live hoje por causa dele. É muito foda. Vamos lá, galera, mais uma animação. Peraí, deixa eu botar aqui, botar uma... Você não precisa mais fazer isso. A mensagem do Winston não foi pra você. Essa luta não é sua. O papai me contou. Depois de anos e anos de serviço, você deu tudo pra Overwatch. E eles te botaram pra fora. Por que você voltaria pra eles? Pelo que... Basicamente o contexto é... O Reinhardt recebeu aquela mensagem do Winston que a May recebeu. Ele também recebeu, só que ele tá na Alemanha. Daí, ele tá conversando com a sobrinha dele, que é a Brigitta. Que é a irmã do irmão dele. Quer dizer, que é a filha do irmão dele. Daí, a Brigitta tá conversando ele de não ir, porque, tipo, é muito perigoso e a Overwatch já foi dissolvida e tudo mais. E ele tá ali, relembrando do passado. Então, esse aqui, o Reinhardt, tá relembrando... Da época de honra e glória dele da Overwatch. Fora? Por que você voltaria pra eles? Porque tiraram ele da Overwatch? Não tiraram ele. A Overwatch foi dissolvida. A Overwatch era um grupo, só que a ONU decidiu que ele era um grupo muito perigoso e, tipo, criminoso. Então, eles decidiram parar e dissolver a Overwatch. Então, é assim? Você vai nos deixar? Fui convocado. Preciso responder. É uma honra. Então vai mesmo desaparecer em uma organização secreta? Abandonar a glória de ser um cruzado? Essa é boa.
Ah, ele queria ter sido escolhido. Contexto. Ele não foi escolhido pelo Overwatch, o outro cara foi. O outro cara foi convocado pela organização secreta. Então, tipo assim, o Reinhardt, que é esse, não foi escolhido de primeira vez pela Overwatch. Então, ele não foi parte da Overwatch de início. Tipo assim, de cara, ele não foi o primeiro a ser convidado. Os cruzados são defensores imortais da Alemanha. O povo vai cantar muitas canções sobre o nosso legado. Nosso legado são nossas ações. Essa guerra é maior do que nós. Inimigos ao leste! Estão vindo! Soldados é a nossa música. Ficam com seus parceiros. É hora da reciclagem. Aqui está sua bengala, velhote. Viva com honra. Morra com glória. Nós movemos como um. Bogotás, cruzado, galera. Cruzado. Eu amo esse vento nos cabelos. Volta e proteja a sua equipe. Ah, eles só me atrapalham. Ah, além disso, eles estão vendo. Cadê o Reinhardt? O que é aquilo? Aquilo? É meu! Reinhardt! Não vai aguentar. Volte para a unidade. Eu detenho eles. E deixar você com toda a glória. Vamos passar por eles juntos. Não. Eu vou ficar. Mas eu... Sem você... Tenant! Você fez um juramento como cruzado. Honra de um ralo. Eu... Não vou sem você! A sua equipe seja o escudo deles. Reinhardt, viva com honra. Morra com glória, velho amigo.
Preciso responder. Sempre. Muito legal, cara. Muito foda. Essas animações foi sendo, tipo assim, uma animação a cada ano, sei lá, uma animação a cada 6 meses. E hoje a gente consegue enxergar tudo de longe e ver que era, tipo, uma puta linha do tempo foda, sabe, que eles estavam construindo. Pra lançar o Overwatch 2 e ter o modo história. Então, tipo assim, a história do Overwatch é muito bem feita, mano. É muito, muito bem feita. E tem essa skin no jogo, mano. Muito foda. Muito, muito foda, mano. Muito, muito. Sim, Naro. Muito, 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 muito foda, cara. Vocês têm alguma sugestão de alguma animação que vocês queiram que eu assista? Não sei. Tem a do Reinhardt, a gente já viu. Tem a Mei. Tem a do Overwatch 2. Tem a do jogo. Eu vou no banheiro, gente. Daí eu vou passar o AD. E já a gente volta, beleza? Vou deixar a música aqui tocando. A mais zica que tiver... Mano, eu vou procurar aqui uma boa. Ah, eu já volto. Pera aí, animações. Eu vou no banheiro, eu já volto, rapidão. Scott, para, Scott. Estou me divertindo, Scott. Bora ver da mina que viaja no tempo, no pior que não tem, velho. Bora ver da mina que viaja no tempo, law greater than. Tracer. Pior que tem. Mas é tipo 1 minuto. Tem, mas é antigaço, tipo 2015, 2016, tá bom? Vocês estão aí, galera? Todo mundo passou do AD? Todo mundo acabou o AD aí? A gente vai ver a animaçãozinha aqui de 1 minuto da história da história de origem da Tracer, que é a que viaja no tempo. Ó, vou passar aqui pra vocês. Overwatch was looking for a hotshot pilot to test their next generation Overwatch was looking for a hotshot pilot to test their next generation teleporting fighter, the Slipstream. Enter, Lena. Call sign, Trace. Mano, tá muito ruim o áudio desse negócio, velho. Pera aí. Não curti, não dei like. Mano, tá muito ruim. Ah. Tá, basicamente eu vou só falar por cima mesmo. Basicamente a Overwatch tava procurando alguém pra testar esse Slipstream, que era um negócio que era baseado em viagem no tempo, né? Tipo isso. De teleporte, na verdade, de teleporte. Daí ela foi lá e testou. Mas no primeiro voo dela, o sistema, a matriz de teletransporte, ela teve uma falha de funcionamento. E ela desapareceu. E ela ficou desaparecida por meses. E ninguém sabia onde eu estava ou quando eu estava.
Mas com o tempo, a Overwatch me achou. I was little more than a ghost. Eu era mais ou menos como se fosse um fantasma. The doctors call my condition chronal disassociation. E os doutores falaram que minha condição era desassociação cronológica. I faded in and out of existence, disappearing for hours and days at a time. E do nada eu desaparecia por dias, por horas, sem nenhuma explicação, tipo, do nada. And even when I was there, I couldn't touch anything. I couldn't touch him. And even when I was there, I couldn't touch anything. E mesmo quando eu estava lá, tipo, quando ela estava visível, ela não podia tocar em nada. Ela era, tipo, literalmente como um fantasma. But my friend Winston would not give up. Mas meu amigo Winston não desistiu. He kept at it, day and night, until he invented the chronal... Ele ficou acordado noite e dias, até ele inventar... ...that keeps me anchored to the present. He invented the chronal harness that keeps me anchored to the present. Ele inventou o dispositivo que deixa ela ancorada no tempo certo. Even better, it turned my condition into something great. E conseguiu me salvar, e ainda melhor, conseguiu transformar, meio que transformar minha condição em algo bem melhor, que deu os poderes para ela. I had control of my own time, and I could speed it up and slow it down at will. My career as a pilot was over, but my life as an Overwatch agent had begun. Tipo, minha carreira como pilota tinha acabado, mas minha carreira como herói da Overwatch tinha acabado de começar. Então, tipo assim, ela conseguiu meio que ficar normal novamente, só que agora ela tem poderes por causa desse negócio no meio do peito dela, que faz ela controlar os teleportes e ela pode voltar um pouco no tempo. Sounds like someone needs me. But don't worry, we'll have plenty of time for stories later. E é só isso, esse é o único vídeo que existe sobre a Stracer. Tipo, é um bagulho que falta muito, velho. Muito, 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 mano. Agora, aproveitando a deixa da Tracer, a gente vai ver a animação da Widowmaker, que também tem a Tracer, que é a Alive, que essa faz 7 anos que saiu, fazem 7 anos já. A gente vai ver um pouco mais sobre a Tracer nessa animação. Basicamente, não sei como dar muito conteúdo sobre essa animação. Se vocês tiverem dúvida, vocês me perguntem depois. E sim, ela é britânica, a Tracer é britânica. Ela tem uma história muito foda, mano. Ah, e a Tracer, ela é LGBT, ela namora uma... Eu não sei o nome da esposa ou namorada dela, mas nas comics... Deixa eu ver se eu consigo achar as comics aqui pra mostrar pra vocês. Comics Overwatch. Aqui, ó. As comics de Overwatch oficiais. Tem todas aqui. Deixa eu pegar aqui uma da Tracer pra dar o contexto. Reflections. Mano, tem muita comic. Acho que só essas daqui. Deve ter alguma aqui delas que mostra. London Calling. Eu não sei se vai ter, cara. Mas, tipo assim, é nível muito foda, cara. Tipo assim, tipo, muito, muito massa. Aqui, ó. Eu não sei o nome dela, mano. Não sei se é essa, na verdade. Tá diferente. Mas tem na lore dela. Ela tem uma namorada lá. Deixa eu botar aqui pra vocês verem agora. Quando eu era menina, eu tinha medo de aranhas. Diziam que elas não tinham sentimentos. Que seus corações não batiam. Mas eu sei a verdade. Tá, agora eu vou dar o contexto. Esse robô aí que vai aparecer agora, ele é um robô basicamente do bem. Ele... eu mostrei pra vocês uns dias atrás, acho que semana passada, uma animação do Overwatch, em que basicamente os robôs meio que se viraram contra todo mundo. E daí outro robô, que era especial, ele se sacrificou pra conseguir fazer os robôs meio que se decidirem se eles queriam ficar do lado do bem ou do lado contra os humanos.
E daí, esse robô, ele, tipo assim, ele é um dos principais representantes do lado do bem. É um dos robôs, tipo assim, monges que quer a paz entre os humanos e os robôs e tudo mais. Então, tipo assim, ele é o representante da paz ali entre os ômnicos e os robôs. Porque nesse universo é muito no futuro, e daí tem os ômnicos. Os ômnicos têm uma vida igual a humanos. É muito louco. Humano, máquina, somos todos um na Íris. Em minha frente vejo o futuro. Humanos e ômnicos juntos. Unidos pela compaixão, por esperanças e por sonhos. Depois do contexto de quem que é essa daí. Invadindo outra festa, queridinha. Contato perigo, atirador no telhado. Repito, atirador no telhado. Esse é um canal seguro. Ninguém está autorizado a... Identifique-se imediatamente. Hã? Todas as equipes do telhado, vasculhem. O anjo está partido. Repito, o anjo está partido. Senhor, fomos comprometidos. Precisamos ir. Carruagem, aqui é equipe 1. O anjo está em perigo. Câmbio. Garota tola e inocente. Como é que é? Não deixa a gente aqui. Olha isso, olha isso. Parece que a festa acabou. Adieu, chérie.
Quando eu era menina, eu tinha medo de aranhas. Diziam que elas não tinham sentimentos, que seus corações não batiam. Mas eu sei a verdade. No momento do abate, é aí que elas estão vivas. Muito foda. Eu não sei se esse personagem é russo, gente. Acho que não é, não. Acho que é mais francês. Deixa eu ver aqui. Widowmaker. Widowmaker lore. Vamos ver aqui a lore da Widowmaker. Ó. História de origem. Ó. Basicamente, peraí, Widowmaker. O que vocês acharam, gente, dessa aqui? País de origem. Ela é da França. A Widowmaker da França. França. Essa aqui é a Widowmaker. Essa é a personagem vilã que aparece nessa animação. Ela faz parte da organização chamada Talon, que é basicamente a Overwatch do mal. É uma Overwatch do mal. Então... cara, muito, muito legal, velho. Muito, muito massa. Eu vou ler a história dela aqui, que tem resumido. Basicamente, há muito tempo, Amélie Lacroix, esposa de um agente da Overwatch, foi sequestrada pela Talon. Pouco depois de voltar para casa, ela matou o marido e desapareceu. Agora, Widowmaker é a arma mais eficiente da Talon. Uma agente paciente e implacável que quase nunca demonstra emoção ou remorso. Então, tipo assim, ela foi sequestrada pela Talon, que é a organização rival da Overwatch. Fizeram experimentos nela, lavagem cerebral provavelmente, não sei se conta a história dela. E ela meio que agora é uma arma da Talon. Basicamente é isso, ela matou o próprio marido, por isso o Widowmaker. Muito foda, cara, sério, que lore massa, mano. Juventude, em sua vida... peraí, condicionamento neural. Após várias tentativas fracassadas de eliminar Gerard, a Talon decidiu mudar o foco. Tá. Agora a história de por que. Como é que foi, né? Após várias tentativas fracassadas de eliminar Gerard, que é o agente da Overwatch que era marido dela, a Talon decidiu mudar o foco para a esposa dele. Na calada da noite, agentes da Talon sequestraram a Melly e a submeteram a um programa de intenso recondicionamento neural, criando uma agente adormecida. Gerard empregou todos os recursos da Overwatch para recuperar a companheira, e os resultados da operação vieram logo. Seus agentes salvaram a Melly. Em uma avaliação médica e psicológica após o sequestro, não encontrou nada de errado com ela. Duas semanas depois, a avaliação se mostrou fatalmente errada, quando foi descoberta que ela havia matado Gerard enquanto ele dormia. A Overwatch jamais havia resgatado o fato... A Overwatch jamais havia resgatado de fato a Amélie Lacroix. Ela tinha apenas entregado ao Widowmaker. Ela tinha apenas entregado ao Widowmaker sua primeira vítima. Depois disso, a Amélie foi caçada tanto pela polícia quanto pela Overwatch. Mas, além disso, ela era assombrada pelo que o assassinato do próprio marido a fazia sentir. O momento do abate havia feito a Amélie se sentir mais viva do que nunca. Então ela matou o próprio marido, porque ela foi meio que uma arma da Talon. Mano, é muito, muito foda, cara. Overlord, Overwatch, nossa. Muito legal, cara. Eu acho que tá bom por hoje. O que vocês acham, gente? O que vocês acham? Quando você fala o nome dos personagens desse jogo, eu só consigo lembrar daquela música que tô no TikTok há uns anos. Que? Como assim, Scott? Trocadilho com Viúva Negra? Provavelmente é. Tem mais animação, se vocês quiserem ver. Amélie é a Widowmaker? Sim. Foi ela que matou o marido. Que foi a que matou o robô agora na animação. Eu juro que não entendi. Tipo assim, ela é a vilã nessa animação que a gente acabou de ver, que matou o robô lá, a sniper e tudo mais. E a história de origem dela é que ela era uma esposa da Overwatch. Uma esposa da Overwatch não, uma esposa de um agente da Overwatch. Ela era parte da galera do bem. Só que fizeram a lavagem cerebral nela e fizeram ela matar o próprio marido. E agora ela é uma arma da Talon. Ela faz parte da Talon. Tem cinemática do Winston? Tem sim, mas a gente já viu. A gente já chegou a ver. A gente pode ver, deixa eu ver aqui.
Tem a do Dragons, que é a do Hanzo e do. Genji. A do Hanzo e do Genji é tipo assim. O Genji ele aparece naquela animação que a gente viu hoje. Que é aquele ninja com as três shuriken que ele joga lá e tudo mais. Esse é o Genji, que a gente viu na animação do Overwatch 2. É essa aí mesmo. Vocês querem ver essa? A do McCree tem uma dele com a Tracer. Tem uma... Não. A do com a Tracer, não, acho que não tem não, gente. A do McCree. Tem uma dele com a Ashe. Então tá, vamos ver a do Hanzo. Vamos ver a do Hanzo, galera. Acho que vai ser a última de hoje, hein? Essa se passa no Japão, tá bom? Não precisa de muito contexto aqui, não precisa. Minha família conta uma lenda antiga sobre dois dragões irmãos. O dragão do vento norte e o dragão do vento sul. Juntos, eles mantinham o equilíbrio e a harmonia nos céus. Mas os dois irmãos discutiram sobre quem governaria melhor as terras. Seu conflito se transformou em ira e seu embate violento escureceu os céus. Até que o dragão do vento sul derrubou seu irmão, que caiu na terra, rachando-a em pedaços. Havia triunfado. Mas com o passar do tempo, ele percebeu sua solidão. E a doçura da vitória virou cinzas. Por anos, o luto do dragão solitário lançou o mundo na discórdia. E ele só sentia pesar e amargura. Um dia, um estranho chamou o dragão e perguntou: "Oh, Lorde Dragão, por que está tão perturbado?" O dragão lhe disse: "Ao buscar poder, matei meu irmão. Mas sem ele, estou perdido." O estranho respondeu: "Você feriu a si mesmo. Mas agora, você precisa se curar. Ande pela terra com duas pernas, assim como eu. Encontre valor na humildade. E então, encontrará a paz." Você não é o primeiro assassino enviado para me matar. E também não será o último. Você é ousado em vir ao Castelo Shimada, o covil de seus inimigos. Esse já foi o meu lar. Seus mestres não te contaram quem eu era? Eu sei quem você é, Hanzo. Sei que você vem aqui todo ano no mesmo dia. Você arrisca tanto para honrar alguém que você assassinou. Você não sabe de nada do que aconteceu. Sei que você diz a si mesmo que o seu irmão desobedeceu o clã. E que por isso você teve que matá-lo para manter a ordem, que era o seu dever. Era meu dever. E meu fardo.
Mas isso não significa que eu não o honre! Muito da hora. Você pensa que honra seu irmão Genji com incensos e oferendas? Honra se encontra nas ações. Você ousa me dar sermão sobre honra? Não é digno de ter o nome dele! Ryuga Wagateki Okurao! Yuji no Ken Okurao! Só um Shimada pode controlar os dragões. Quem é você? Vá em frente. Me mate. Não. Não irei presentear você com a morte que tanto deseja. Você ainda tem um propósito nessa vida, irmão. Não. Como? Meu irmão está morto. Genji. O dragão se ajoelhou no chão. Pela primeira vez, ele foi capaz de ver claramente o mundo a seu redor e ele se tornou humano. O estranho então se revelou como seu irmão caído. Reunidos, os dois partiram para reconstruir o que eles haviam destruído. O que você se tornou? Eu aceitei o que eu sou. E eu perdoei você. Agora você precisa se perdoar. O mundo está mudando novamente, Hanzo. E chegou a hora de escolher um lado. Real não é como as histórias que nosso pai nos contava. Você é um tolo por acreditar nelas. Talvez eu seja um tolo por acreditar que ainda há esperança para você. Mas eu acredito. Pense nisso, irmão. Daí, beleza. É, eu acho que é considerado poder sim. Porque, cara, não é possível. Qual que é a explicação disso no universo do Overwatch, mano? Isso que foi antes do Overwatch lançar, então faz 10, já faz 7 anos. E eu tenho que mostrar uma outra animação pra vocês. Que ela é curtinha, só que tem ligação com essa do Hanzo e do... E... Story aqui, ó. Deixa eu pegar aqui. Essa história de origem é que mostra o Hanzo. Essa aqui é a prima deles. Se eu não me engano, é a prima. A Kiriko. A Kiriko é outro personagem do Overwatch que é prima desses dois. E daí mostra eles na juventude. Eles não eram dragões, tá? Isso daí é metáfora. Mas é basicamente isso. Basicamente, o Hanzo acreditava que ele tinha assassinado o irmão dele. E que ele tava morto. Só que, provavelmente, não sei qual que é a lore do Hanzo, do Genji. Provavelmente, a Overwatch cuidou dele e transformou ele nesse ciborgue. Eles são irmãos. É, a Kiriko é prima deles, provavelmente. Alguma coisa assim, é da família. Por gerações, minha família serviu e protegeu nossa cidade, seguindo os caminhos da tradição. A minha avó se dedicou ao espírito da raposa, que a ensinou antigas técnicas de cura. Já a minha mãe escolheu o caminho... Genji e Hanzo. Esses dois aqui. Caminho da espada.
transmitindo habilidades tradicionais através de treino e disciplina. Eu sabia que as duas queriam que eu seguisse os passos delas. Mas eu não consegui escolher. Treinar acalma minha mente e me abre pro espírito da raposa. E essa ligação me deixa proteger quem não consegue lutar sozinho. Ambos me deixam plena e fazem eu me sentir em casa. Por gerações, a minha família serviu e protegeu a nossa cidade, seguindo os caminhos da tradição. Eu? Eu fiz o meu. Essa é a história de origem da Kirito, que é outro personagem também. Muito legal, né? Vamos jogar uma partida? Agora eu acho que ele já chega de animação. Acho que dá pra gente jogar um pouquinho. Cara, que foda, mano. Na moral. Muito legal, mano. Ai, velho. Muito, muito foda. Vocês querem que eu jogue com qual personagem? Pera aí. A raposa ou um dos dragões? Eu vou tentar com o Hanzo, então. A raposa, ela cura, então, tipo assim, não vai ser tão divertido, assim. Então, eu vou entrar aqui numa partida. E... GG, mano. Eu vou entrar aqui no campo de treinamento, na real. Aqui, ó, o Hanzo. Pera aí. Vou pegar a skin original dele. Aqui, ó. Tem a skin do Overwatch 1, que é essa daqui. Ah, foda. Trocou já, já achou a partida. Prepare-se para se defender. Selecione o seu herói. Bora com uma das animações que a gente viu agora, vambora então. Vai ser o Hanzo então. Mano, ele é muito foda, ele é muito forte. Meu irmão joga muito com ele, muito, muito, muito. Eu tenho skin, só que eu não vou usar, porque quero deixar na, como animação, sabe? Na skin padrão dele. Mas tem muito skin. É. A honra é tudo que me resta. O seguro arco. É difícil imaginar um lugar menos honrado. Olá. Saudações. Está por vir. Eu posso tipo, usar a roda de emotes, ó. Olá. Saudações. Tomara que ele tenha trabalho. Oi. Eu tenho habilidades aqui, ó. Se eu aperto E, eu posso metralhar a flecha. Oi. 5 flechas metralhadas. E se eu apertar Shift, eu jogo isso aqui, que é uma flecha de reconhecimento. 5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Olha lá, revela onde tá a galera. Detenha a carga. Fiquem prontos. Ó, eu não sou bom, tá? Com ele. Matei. Matei outro! Vambora. Mano, coceira o nariz, velho. A marca do dragão. Eu já mostro a ult pra vocês, tô tentando pegar a ult primeiro. Aqui um. Ah, morri. Mas tô com a ult. Agora a ult é o dragãozão que ele joga. É basicamente o dragãozão azul que ele joga. A ult dele. Não sou bom, ele disse. Mano, sei lá, velho. Tem dia que eu tô bom, tem dia que eu tô ruim. Ó. Escaneando.
interferindo. Beleza, achou um. Ai, caralho. Morri. Que nem animação? É, aham. Ele joga um dragãozão na frente, numa linha reta assim. Dá muito dano, mas geralmente não mata ninguém porque a galera já tá sacada, sabe? Eles escutam a ult e ele já corre. Então é muito difícil de matar com a ult. Tipo, bem difícil mesmo. E quando eu pulo, eu tenho esse dash pra frente ou pros lados que eu posso escolher pra onde eu vou. Cadê a diva? Pera, pera. Matei um sem querer. Vambora. A vida protege a vida. Estou passando. Tem outra determinação, hora. Não, em mim. Sem chance nenhuma. Tô vendo treta, vivo de fofoca. Ah, não. Sim, nossa, eu lanço a ult e a galera sai correndo. Só tô esperando a galera juntar, porque não vale a pena lutar quando a galera tá sozinha. Não vale a pena. Então tô esperando a galera juntar e isso é um momento chave, daí eu uso a ult. Desfrute a isla? Sai correndo, sai morrendo. A marca do dragão. Peraí. O nome do Batman é Leon, mano. Usei. Dragão visão foi. Matou um. Matou dois. Morri. Mas vocês viram o dragão. Vocês viram o dragão. Meu Deus, o cara mandou no chat. Será que é ele? Eu acho que não. Acho que não. Acho que o nick do Leon é Leon CDN. E nesse jogo você pode colocar qualquer nome. Tipo, você pode colocar vários e vários nomes iguais. Vamos, vamos. Let's go, let's go. Ai, que quase. Que quase. Estou em dívida com você. Faltam 30 segundos. Ativando sequência de autodestruição. Se afasta cada vez mais. Já era. Morri tudo. Ah, o John Crash é muito chato, cara. Tá, agora eu vou de Genji. Eu vou com o irmão dele. Mas não dá pra mudar a skin. Aí não. Eu não vou não. Tem que ir com a skin original. É tudo que me resta. O que você recomenda pra quem tá começando o Overwatch? Joga por diversão. Se você quer melhorar, vê um tutorial, tipo assim, você precisa assim, como jogar com tal personagem. Daí você vai conseguir ver a galera falando, esse personagem faz tal coisa, você tem que usar assim. É bom. Mas tipo assim, joga por diversão, que é de boa, mano. Ai. Morri. Vamos lá, ressuscitando. Jogar de Genji é muito difícil, sim. Demais, velho. Vamos lá. Olá. Frio como gelo. Espírito do dragão, eu escolho você. Segundo melhor, mas... Vou matar. Não vou morrer.
obrigado pela cura. Matei, não tem como. Matei o baixo. Morri pro cara lá de cima, mano. Sniper de arco? Pois é, isso. O Hans é isso. Ai, cara, que difícil. A gente vai acabar perdendo, hein, se pá, hein. A mina que tem asas e cura. Ah, da Mercy é boa. O Insta também é muito bom, cara. Vai explodir! Faltam 60 segundos. Matou um ali, mano. As forças deles superam as forças. Nossa, mano, aí lascou pra mim. Morri no soco ainda, o cara matou no soco. Ô louco, Shivashi! Ô louco, 23 meses! Não tem alerta, velho, porque eu desativei, mas. Brigadão, velho, brigadão. Ô louco, 23! Eu vou perseverar. Brigadão, Shivashi, brigadão de verdade. Isso aí, let's go. Em breve teremos emotes novos, Shivashi. Uns 25 emojis novos, isso é bem legal. Matei um, vambora. Ativando sequência de autodestruição. A marca do Matei outro. Seu caminho só leva a perdas. Acredite. Ai, corre. Eu tô com 2 de vida. Ah, morri. Emotes novos, sim. Estão em produção. O artista já tá na parte de pintura, eu acho. Não, de line art, na verdade. Vai ser ainda muito. Ainda não foda, chegou, mano. A minha hora. Mano, 23 meses é coisa pra caramba, Luke. Nossa, é muito doido, mano. O Shivashi foi um dos primeiros, cara, sabe? Tipo, ele é um dos mais antigos, na verdade. Ai, ferrou muito. Me cura. Faltam 60 segundos. Matei. Não como. Matei um. Mano, tá muito difícil, cara. Muito difícil ganhar esse aqui, velho. Eu tô jogando até que bem, mas tipo assim. O problema é que, sei lá, eles estão muito melhor. É esse negócio. É meio óbvio, mas eles estão jogando muito melhor. Ganhamos, vambora. Será que jogar a partida foi minha? Vamos ver. Jogada foi minha. Partida. Vambora. Vamos ver o que eu fiz. Ah, esse aí foi bonito. Mano, foi muito cagado esse tiro aí, velho. Nossa, velho. Muita cagada. Eu não sei porque apareceu o Genji, mas tá bom. Foi de Hanzo, né? Let's go. Deixa eu ver aqui. Vocês querem mais uma? Qual personagem vocês querem agora? Vocês querem que eu vá do qual personagem? Fala aí no chat. Até hoje nunca fiz partida? Fiz jogada partida? Ah, quanto tempo você vai pegando? Você joga de tanque? Jogo. O alemão? Vai, eu vou de tanque então, vou do Reinhardt então. Iremos de Reinhardt. Aqui,
Eu vou entrar aqui no campo de treino pra ver se a gente já consegue pegar ele e mostrar. Tem que... Tem aposta rolando? Olha, tem aposta, hein, galera. Tem aposta, hein. Olha esse skin do Reinhardt, mano. Doideira, cara. Esse aqui é do Vort 1. Esse aqui é do Vort 2. Só que eu irei com o... O Balderich, que é o, é o da skin lá da animação, sabe? É o... Pela honra e glória. Juntos acabaremos com eles. Aqui, ó. Muito legal, cara. Abate duplo. Esse é o personagem. Ele é bem simples. Ele é tipo assim, ele é um dos mais tranquilos de jogar. Não é muito complexo. Ele tem o escudão dele que tem 1400 de vida. Se ele quebra, ele recupera a vida depois de um tempo. E eu vou mostrando pra vocês. Fiz meu palpite? Vambora, vambora. Let's go. Pela honra e glória. Agora, estamos no mapa que é no Canadá. Na Nova Queen Street. $110, tranquilo, tranquilo, sem problemas. Apostei 5 mil, caraca, né? Que doideira, mano. Que doideira demais. Pronto, Raccoons. Eles sempre acham que podem me derrotar. E eu sempre mostro que não. Aí, pensa rápido. Brabo, ótima frase. Olá! Alô! 5, 4, 3, 2, 1. Vambora, mas não depende de mim. Você tem que lembrar que são 5 pessoas no time. Não depende só de mim. Mas irei dar o meu melhor. Reinhardt é bem tranquilo de jogar. Ele é um dos que eu mais jogo bem. Merda. Vamos lá, galera. Pela honra e glória, mano. Essa dublagem é muito boa, cara. Muito boa. Eu meio que tô me forçando a jogar o jogo em inglês, cara. Porque com o tempo eu vou fazer elas lives só em inglês. É melhor o jogo tá em inglês. E a dublagem em inglês é boa, mas tipo assim, eu tenho mais carinho pela português, sabe? Tomamos nosso lugar na liderança. Ah, quase. Não, não me mata, não me mata. Vou morrer, vou morrer, vou morrer. Não, não. Morri, galera. Eu fiz igual o Reinhardt da animação. Ele cagou pro time. Eu caguei pro time também. Morri, mano. Peço perdão por isso. Eu não me canso disso. É, 5k é seu, mano. Você muriu. Opa! O calor. Não deixe tomar ele, liderança! Não, eu ia esmagar ele, alguém me puxou do meu aliado. Escudo ativado! Minha barreira está rachando! Inimigo aqui! Vocês não podem me deter! Estou em chamas! Logo, logo, logo. Beleza, tamo com o robô, tamo com o robô. Basicamente tem que levar o robô e empurrar uma parede, uma barricada com o robô. Daí a gente ganha se a gente chegar no final. Eu não me canso disso, diz ele após morrer. É. A barricada está avançando. Ah, mas daí o Hanzo se morreu, mano. Eu não morri também. Está sentindo o calor?
voltar, hein? Eu vou voltar, fiquem ligados, ó. Abaixo do Kumba. Vem, mano. Ele correu. Matei. Vambora. Vambora, mano. Olha a cura. Obrigado. Vamos recuar porque tá todo mundo na base, eu acho. Não vale a pena agora, não. Ó, o Hans ultou. Tá bom, vambora. Acho que essa morreu. É foda, mano. Mano, tô mexendo de todos os lados, cara. Não, não, não vai, não vai, não vai. Lutou à toa, mano. Seja até melhor. Por que você não? Morri uma vez, hein? Essa parte tá boa. Uma rodada de cura. A barricada está avançando. Tô contigo. Eu tô fazendo um bom trabalho de tanque, hein? Tô curtindo. Matei outro. Mano, os caras lá quitou, cara. Os caras lá quitou do jogo. GG. Ô, na moral, se a jogada a partida não for minha, eu choro. Mentira, não choro não. Mas ó, acho que foi minha. Eu acho que foi minha. Ah, vambora. Matei dois aí numa machadada só. Matei esse aí também. E quase matei esse. Não, matei esse aí depois, mano. Esse aí eu matei depois. Muito brabo, mano. O que vocês acharam desse jogo, mano? Eu achei... Mano, esse jogo eu sou apaixonado por esse jogo, cara. Muito, muito foda. Muito, muito foda. Acho que no final da live... É, a gente tá... Eu ia finalizar, não sei se eu jogo mais uma. Eu não sei, acho que eu vou finalizar, Deusa. Mas seja bem-vindo à live, Deusa. Bom dia, bom dia. Ô, Deusa, você tá madrugando, Deusa? Não pode, tem que dormir bastante. Mais uma? Qual personagem vocês gostariam que eu jogasse, então? Fala aí. Tipo, fala um Overwatch. Um Overwatch não, fala aí um personagem do Overwatch. E ela tava madrugando e no Roblox... Ah, velho, não, não, não. Orisa não, Orisa não. Tem que ser o personagem que a gente viu o lore. Gente, ele ganhou? Ganhei, ganhei, ganhei. Ganhamos. Não dependa do chat, Batatista, não. Eles vão falar que eu perdi, cara. Eles vão trollar, mano. Ai, ai. De sniper? Vou de sniper. Vou de sniper. É muito bom, cara. Oh, na moral, o Idomei é um personagem muito foda. Vou mostrar as skins que eu tenho dela pra vocês. Ó, essa aqui é o Widowmaker Overwatch 1. Da animação lá, beleza? Ah, velho, não dá tempo, mano. Eu acho muito rápido. Ó, Brasil. Brasil. A minha mirra é devastadora. Vambora.
Ó, tem Overwatch 1, tem a da Talon, que é a da agência dela. Tem a da Caçadora. Tem a da Nova. Tem a da Odile. Mas eu vou com a padrão do Overwatch 2, que é a mais atualzinha. Vamos lá, mano. É a da Amelie. Eu não lembro o nome dela, mas é a Amelie o nome. Amélia. 5k de novo, ô louco. Aposta aí, galera. Se eu perder, vocês vão ganhar muito ponto. Então aposta no não. A minha mirra é devastadora. Olá. Você tem sorte de ser um robô. Esse não foi um convite para a conversa. Caraca, ela é grossa, hein? Ela é grossa, mano. Ó, esse aqui eu não garanto que eu vou jogar bem, tá bom? Eu não garanto porque, cara, é muito difícil, mano. A minha mirra é devastadora. Sem erros, sem piedade. A la vie, à la mort. Oulala. Entre em meu salão. Disse a 5, 4, 3, 2, 1. Começando o ataque. Capture o objetivo A. E a carnificina começa. Nossa, quase matei esse bicho aí, mano. Nossa, morri. Não tem como. Cara, que chato, hein, mano. Esse aqui eu vou passar vergonha, hein. Passar vergonha, hein? Ó, ela bota esse negocinho aqui na parede também, que é tipo o veneninho que tem na animação, sabe? Ela pode escalar o bagulho igual na animação. Só que tipo assim, é muito difícil, cara. Ah lá, mano. A sombra é muito chata, cara. Nossa, velho. Amanhã, galera, amanhã a gente vai fazer uma live mais ou menos nessa mesma vibe de hoje. A gente vai ficar vendo a animação de Overwatch pra jogar Overwatch. E conversar também. Porque, cara, é muito legal fazer essas lives assim, mano. Muito, muito massa. Mano, que chatice. Ela chega por trás assim, ó, e me mata, velho. Não tem nem o que fazer, cara. Eu sou uma sniper. Eu esperava um desafio. Vai ser muito triste essa partida, tô falando, hein? Mas a gente vai ganhar. Eu vou ser carregado, mas a gente vai ganhar. Alguém vai vir comigo? Fiquem perto do meu obelisco. Inimigo avistado. Não deu. Bosta. Obelisco de cura lançado. Matei um, vambora. A língua de prata ficou em silêncio. Ele quitou? Não, não foi ele, não foi ele que eu sei. Estou no controle da casa. Vamos andando. Eu fui feita pra fazer das luzes. Todos já bom. Galera, tem que postar no não, senão vai ser meio que... A aposta vai meio que pro lixo. Que incômodo. Posicionando obelisco de cura. Ah, drop é tipo item no Overwatch, que daí tá tendo o evento da Twitch. Não larga! Obelisco de cura,
Nossa, mano. Chatice, cara. O Sombra é um bicho chato, cara. Eu não sei jogar com esse personagem. É muito difícil, cara. Muito difícil. Olha isso, velho. Eu votei no não com um ponto só. Se eu perder, vai acabar, mano. Eu vou de Tracer, tá bom, galera? Eu vou com outro personagem, mano. Vamos pensar. Eu cancelei a aposta? Ah, então tá bom, então tá bom. É hora de salvar o reino. A Widowmaker, ela é muito situacional, velho. Depende muito do caso, dá pra usar, depende de mim, não dá. Sabe do que? Tanque. Não tem como. Esse Lúcio tá muito chato e tanque dá pra matar ele de boa, mano. Só que com outros personagens não dá. Obelisco destruído. Ah, juntos acabaremos com ele. Passa o fio. Estão com uma carga. Me ajudem a levar. Estou no menor número. Alex. Estou aqui pra protegê-los. Meu time não anda comigo, velho. Eu tô sozinho lá, velho. Nossa, velho. Eu tô literalmente sozinho no bagulho, velho. Vagabundo, ele vai matar. Fiquem atrás de mim, amigos! Foi bom. Acompanhe-se! Faltam só 10 segundos. Atrás de você! Solta a batida! A vida protege a vida! F. Jogada da partida. Esse aqui foi triste. Mano, é porque, velho, essa sombra aí, ela joga muito bem. Ela jogou muito, muito bem. E a Widow que eu tava tentando jogar, eu não jogo bem. Tipo assim, eu não tenho mira. Muito difícil, cara. Muito difícil. Eu matei, sei lá, uma vez com a Widow. Não sei. F demais. Pô, galera, vai indo de base, hein? Finalizar a live, hein? Foi Poggers. Véi, Overwatch é muito foda. Muito, muito foda. O que vocês acharam? Hoje foi legal, velho. Hoje foi muito legal. Deixa eu pensar. Hoje eu só vou finalizar também, tá bom, galera? Vou tentar acordar cedo para as orações. Relaxa, deusa.
É, ia ser injusto, é verdade, batatinha. Gostei muito, principalmente das animações, velho. Tem muito mais. Depois eu mostro mais pra vocês, gente. Nossa, é muito legal, cara. É muito, muito legal. Bom, é isso. É, vou finalizando por aqui. Não sei se tem alguém do QCMP Online. Acho que não. Eu vou raidar, acho que o Fusa, na verdade. Não sei, na verdade. Não, eu vou sem raid hoje, gente. Oh, pera. Nossa, também recebi uma animação de drop da... Eu recebi uma notificação de drop da... Overwatch, cara. Que susto. Toda vez que eu recebo notificação da Twitch, eu fico, mano, será que é parceria? Mas não é, velho. Não é. Nunca é. Eu vou indo, gente. Falou. Obrigadão pela presença, gente. Obrigadão de verdade. O AD tá passando no pior momento possível. Mas é. Foi uma boa live. Durou mais do que eu... Do que tu disse que duraria. And Luke underscore 7 just cheered 50 bets. Cheer 50 fwa uma boa live. KKKKK KKKK Antiki I Monero. Podemos ver mais sobre amanhã TBM. Infamate amanhã ninja KKKKKKKKK. Obrigadão, gente. Olha, tu ganhou uma bad. Pera. Pera, tu deu. Não, surgiu uma pessoa aqui pra raidar. Surgiu uma pessoa pra raidar. Vou raidar alguém aqui. Tu ganhou uma bad. Uma bad de 1000 bits, velho. Tá pega, mano. O cara é muito doido. Obrigadão, Lucky. Obrigadão de verdade. Sim, Deus. Exatamente. A Naná, eu acho que ela não tá em live agora. Agora eu acho que ela não tá em live. A gente vai raidar a Pisato. Ela faz lives em inglês também. Eu acho. Não tenho certeza. Conheci ela recentemente. Ela provavelmente... quer dizer, ela se inscreveu pra participar do MCC Rising, que é um evento lá gigantesco na gringa. Talvez elas entrem, não sei. E é isso. Vamos lá de raid. Vamos lá. E obrigadão pela presença, gente. Muito obrigado de verdade. Amanhã tem live, mas provavelmente vai ser uma live mais curta. Eu juro que eu quero fazer lives mais curtas, mas tá muito legal, tá muito legal. Bom, é isso. Amo vocês. Obrigadão, gente. E falou. Ela é legal, mano. Vamos lá então, gente. Tchau, tchau. Peraí.